foi Genko. Tudo verdinho, só no vício das águas, das chuvas. Olha o nosso túnel, antes de chegar no Vale do Sossego. Só sossego. Ai, que verde lindo. Segura o seu rosto. Chegamos. Chegamos em casa. Ah, só verde, pássaros cantando, a paz reinando. O que é que eu quero mais, né? Só Deus agindo o tempo todo, que é maravilhoso. Não tem riqueza maior não, né? Ó, muito bom, muito legal. Chegar e ver tudo verde, os pássaros felizes. Ó. Muito bom, muito bom, muito bom. Um pouco nublado, mas muito bom mesmo. Maravilhoso, meu Deus, muito obrigada. Olha, nossa, eu tô vendo uma sabiá linda, linda. Thank you.
Aparece aí, tio Xena. Tan, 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 tan. Tô filmando só o verde, tô esperando, sei lá. Ah, vi uma sabiá linda, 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 linda. Ali. Estou esperando você aparecer no coqueiro e me dar um joia. Os pássaros tudo felizes, muito bonito, meu Deus. Poxa, fiquei te esperando, você não aparece. Lá, ó. Dá um tchau aí pra mim. Aí. Muito bem.